posição, o cara 94 já foi ultrapassado ali, o cara 94 e o Gilmar Neguinho está acelerando lá, ó. O Gilmar Neguinho está acelerando, é na primeira posição, já tem todo chegando, já tem todo encostando. O 94 já passou, é o Alanzinho, já está o terceiro contato, o Alanzinho, que vem aí, e tem que correr sobre o Alanzinho, sobre o Alanzinho, que é o Alanzinho. Thank you.
Alisson assumiu a primeira posição. Ele vem, na questão do sentido, gelo,